Olá a todos. São 5 horas e 35 minutos do sábado. Nós vamos fazer uma sondagem, possivelmente até uma ligação elétrica de energia no terreno. E já estou preparando aqui para mais uma aventura. Os equipamentos já estão aqui, ó. Mochila. Comprimido, munição, como investir agora. Olha, nós pegamos aqui o carro na hora que eu acordei, 6h37. E a previsão de quantas horas? 2h30, 40. 2h40, mais ou menos. Só que a gente vai fazer mais algumas coisas, pega aqui, pega ali. Aí a gente vai chegar lá mais ou menos umas 9 para 10 horas. Sol e neblina, sol e neblina. Dá pra ver o sol ali. Nós chegamos a Porto Grande e vamos agora já sair do asfalto para pegar a perimetral norte, que é sem asfalto, e já estaremos no terreno. Que tá bom de tudo aí, eu ouvi o barulho assim na merda batendo no chão. Lá treina? É, esse negócio lá tem merda de 20 anos. Agora a estrada de terra até lá. Olha aquele molecão ali. Nós estamos no ramal. Aqui é um lugar onde vende açaí. Aqui na casa do senhor. É uma montanha aqui. A gente está subindo uma montanha. Olha. Já a gente chega lá no terreno. Bem, a situação é a seguinte. Nós não podemos ir mais de carro porque está muito ruim aqui a estrada. A gente vai a pé, vamos andar a pé isso aqui tudinho, até chegar lá. O nosso objetivo aqui é de instalar um transformador nesse terreno. Vamos pegar, tem 150, 200 metros para a gente andar. Que o carro não vai mais que isso, por causa desse terreno aí. Realmente o carro iria atolar se ele viesse por aqui. Estou aqui carregando, olha. Isso aqui tá cheião de água. Uma mochila na costa. Ali o amigo vai com uma enxada. O ar comprimido. Duas sacolas. Chegamos na casa. Essa casa aqui. Tá cheia. Coberto, o tronco. Ligaram a pezão ali. Chegamos no Sítio Tabela. Sítio Tabela. O bicho leva minha máscara daqui. Deixa eu pendurar bem assim. Já gravou. Tá aqui o garapé, até que corre bem a água. Tem muito tucunaré aqui. É uma boa andada. Fica mais pesado por causa que a gente tem trazendo todo o material, uns 200 metros de distância. A gente veio dali, ó. Então, o que a gente vai fazer primeiro aqui é instalar um transformador. Você pensa assim, poxa, vou pro interior que lá é sossegado. Eles roubam tudo, querido. Roubaram o transformador.
Esse aqui é o pico, né? É. Que foi o pico para trazer de lá a energia. Bem, a gente vai trabalhar agora. A gente vai ajeitar as coisas, se acomodar e começar a trabalhar. Até aqui que a água chega? Não, é só historicamente. Ah. Historicamente eu acho que tudo isso aqui, mano, porque ali tem uma nascente. Vem lá de cima, aí as pedras ali cheias. Tá bom. A gente passa ali. Ainda não tinha visto dessa cor aqui, olha. Olha como ela é. Será que elas formam esse mesmo desenho sempre? Essa janela aqui. Ela tá só com um prego encostado assim. Ainda tem um ninho de calva ali em cima. Ainda não. Bom. Ainda não. O proprietário fez o favor de esquecer a chave. Agora eles estão fazendo uma coisa que, tipo assim, eu sei que não vai dar certo, mas... Vai. Cadê o menino aí? Me ajuda aqui. Ajuda ele a subir. Levantar. Ele vai tentar subir. Vai. Agora tu consegue subir? Vai, mano. Agora... Eu vou segurar aqui, segurar com a perna aqui. Não vou conseguir, não. Aí. Não? Não. Peraí, tem alguma coisa pra bater aí? Eu sou mais alto, aí ele só faz passar por... Olha, olha onde eu quase chego, acho que tu chega lá, ó. Chega, chega sim. Vai, desce, Alex. Ajuda ele a descer aí pra não forçar com... Conseguiram. Tenta abrir isso aqui, arrombando, sem arrebentar a madeira. Ah. É, porque... É esse aqui o transformador que será colocado. 13 mil. E sai as fases aqui. 5 mil watts. Ou na verdade 5 mil KVA. KVA. KVA é que encapa o watts. Isso aí, 230, 115. Aqui está o poste. Esse aqui é o poste. Aqui, ó. Esse aqui está o poste. Aí daqui vai puxar o linhão nesse sentido aqui, ó. Aqui, ó. Eles estão cavando, inclusive, aumentando o pico para poder vir a linha. O que é que eu já fiz? A primeira coisa que eu fiz foi dar uma capinada, tirar o matinho que já vai começando a avançar. E fiz uma varrida aqui para limpar. Ficou mais limpo agora. Esse barulho que você está ouvindo é eletricista se preparando para subir no poste. Ali o igarapé. A ideia é o seguinte, é ficar com esse terreno aqui. Ali é a natureza, tá? Preciso lhe explicar. Quando a natureza se invoca, a gente vai para lá. É bonito o lugar. O relato é que é muito frio aqui de noite. Eu não estou sentindo o que você chama de mosquito, o carapanã. Parece bom lugar. A gente pega a perimetral norte para poder chegar aqui. Mas o lugar é tranquilo. Bate muito peixe quando o peixe sobe na superfície, ou quando ele está caçando. Muito peixe aqui mesmo, piranha, tem piranha para cá. O bicho que pegou na minha pele aqui agorinha. Demora, a gente faz um batelão para remar de canoa aqui. O instalador já está lá em cima no poste. Foi difícil ele subir, tá todo cheio de musgo. E agora ele está utilizando o isolador como calço para poder subir, que está muito liso. Muito liso mesmo. A gente teve que primeiro vencer o negócio do Mastec. Mais outro isolador desse aqui. Mais outro, né? É. Outra Tec-Tec, tem muita Tec-Tec aqui. Vou preparar aqui, ó.
um nó falso aqui e coloca aqui. Tá, leva. Eu vou tentar. De Mozan, eu acho que eu vou tentar, sabe o que eu vou fazer? Não. Eu vou pegar essas bem aí, jogar a corda, puxar pro lado dela e amarrar ela nela. Entendi, ela. Entendi. Entendeu? Não, vai dar certo sim. Vai dar certo, o saizeiro é forte. A gente vai tendo acesso por ela. Aí tá colocando isoladores pra ele ter apoio. Porque realmente, olha, isso aqui, ó, tá muito liso. Deixa sair de baixo. A chuva tá atrapalhando um pouco o processo de instalação. Coisa interessante, olha. Vai descalço pra cima do tronco lá. A evaporação. Tava tudo tá quente. Tá já? Agora a evaporação tá. Parece que a gente jogou uma brasa, mas na verdade é a evaporação. Nossa, pois é, cara, negócio churrasco de bife. Apavorado. Eu não ter... A gente vai fazer. A gente foi pegar água agora ali, lá não. Você agoniou aí, foi no rio. Pra gente poder almoçar. Sim, e lavar a louça. Açaí, arroz, carne. Saí da panela, tinha panela aqui, bateu. Ah, tá. Tem assado lá. Olha, ali o meu irmão, ele tá colocando a rede de pesca. Eles já estenderam a rede. E a gente tá se preparando para dormir. Aqui já tem uma rede atada. Essa aqui é a minha rede. Dá para dormir sem mosquiteiro aqui. Agora é claro, olha, eu trouxe uma... quase um blazer aqui, uma roupa de frio. Eu vou dormir de calça comprida, porque tá aqui a minha calça, porque é muito frio, relata que é muito frio, isso a gente sabe, a gente tá na beira do rio, né? Quem já dormiu na beira do rio sabe quanto é frio. Ó, daí são os papagaios cantando. O que foi feito hoje foi mais a parte aqui interna da parte da eletricidade aqui, ó. Você vê esses fios aí instalados aí, e internamente a casa foi... feita toda a parte elétrica dela. A parte de alta ainda não foi feita por questão da chuva. Chuva e a dificuldade que a gente enfrentou para erguer o transformador até lá em cima. A gente está bolando um jeito aqui para fazer isso. A gente fez uma ponte aqui desse, com esse coqueiro aqui. Se você prestar atenção, há uma corda puxando o coqueiro. Olha, essa corda vem aqui, ó. Ela tá puxando o coqueiro. A gente vai fazer um plano aí para levantar o transformador até lá. A gente limpou com muita formiga aqui. Muita formiga mesmo. É aquela chamada Tec-Tec. Nós chamamos ela de Tec-Tec. Porque ela anda com os ferros delas abertos. Aí ela bate. Aí faz um barulho. Tec-Tec. Por esse nome. A gente já... não sei se a gente ainda vai jantar alguma coisa, que a gente almoçou tarde. E esperar que dê peixe. Olha, você tá ouvindo o trovão aí? Talvez a noite seja uma noite chuvosa. Aqui. Muito barulho de pássaro, querido. Muito barulho. Não sei pra você, mas isso transmite pra mim uma calmaria, uma tranquilidade. Não sei se é pela lembrança que eu tinha quando eu era criança e ia pro interior. E aquilo marcou pra mim.
Tá aqui, olha, esse aqui é o transformador. Tá meio bagunçado. E depois vamos ver o barulho da noite. Vou pegar um material que ficou no carro. E aqui. Já está escurecendo. Não trouxe nenhum teçado. Dá mais ou menos uns 7 a 10 minutos de andada, agora que eu vim contar. Aqui do lado do motorista, então. Olha para todos os lados, que a gente não sabe o que está acontecendo. Já peguei a embalagem blister. Agora fecha. Olha. Estou assim. Agora fecha. E aqui. Está fechado. Acho que tem um barulho para cá. Parece que é pica-pau. Não sei se é pica-pau. Quebrando o pau. Tá quebrando algum pau pra ali, ó. Ó. Olha só, querido. A natureza sendo natural. Monstro de uma árvore agora acabou de quebrar. Você tá ouvindo pela câmera? O barulho é formidável. Eu tô aqui com cuidado porque eu tô num terreno que eu não conheço. Não sei. Olha, aquela árvore monstra ali, olha. Ela quebrou agora e caiu. Ela tá engatada ali, ó. Essa dos galhos secos. Ela ainda tá caindo ainda, tá estalando. Essa dos galhos mais secos aí que você tá vendo, olha. Ela quebrou e ela tá inclinada. Vamos embora, que já tá escurecendo. Daqui a pouco ela cai o resto. Não sei se ela vai ofender aqui a estrada. Ela é muito grande. Vamos embora. Estalando ainda. Isso vai fazer um barulhão quando cair totalmente no chão. Vamos embora. Arara. Olha, o que eu já escutei. Arara, papagaio, tucano, nambu, amatinta pereira, que é um passarinho, capitão do mato, tem pra cá. Pipira nem se fala. Tem aquele... esqueci o nome, ele tem um canto triste, sem ser o nambu, mas são muitos pássaros. Agora nós vamos ouvir as aves noturnas. Vamos embora, depois eu ligo. Fui e voltei em segurança, graças a Deus. Eu planejava não sujar os meus pés, mas não foi possível. Todo só lama. Sim, achei. Valeu. A média do vídeo, né? Café. Ao som do tucano. Do capitão do mato.
do Nambu, da Matita Pereira, do papagaio, da arara. Fala mais os bichos aí que eu não tô conseguindo lembrar. Papagaio. Pipira. Bom, agora tem tucano cantando longe. É a cigarra. Tá ali, a rede tá lá, ó. Vamos ver amanhã como é que... Ainda agora aconteceu uma situação, só não vou contar o nome, né? Mas cidadão pescou, aí ficou feliz, levantou o peixe e o peixe saiu do anzol. Depois de novo. Aí depois ele foi diferente. Ele pediu ajuda e o ajudador, não sei o que ele fez, que aconteceu a mesma coisa, o peixe saiu do anzol. Aí a gente, para não ficar uma coisa frustrante, a gente chamou de pesca esportiva. É aquele que a gente pega, o peixe solta. Isso aqui é a minha rede. Aqui é a rede do meu irmão. Aqui é a rede do Marcos. E ali é a rede do Alex. E olha aqui, tá uma chuva. Uma chuva abençoada. Tá vendo as gotículas aí passar? É, tava calor, aí de repente veio um vento frio por debaixo das nossas redes e o sereno desceu, juntamente com ele veio essa chuva aí. Que horas são aí? 7h20, ó. 19 horas e 20 minutos. E amanhã a gente acorda cedo. Nós já tomamos um café. Isso aqui vai ser o fogo continuado, que vai ficar pra... A gente resolveu dormir aqui embaixo mesmo, que é mais frio. E é só homem que tem aqui, não tem problemas. A noite foi chuvosa. Tá chuviscando. É só o sereno. Olha. Aqui. O quê? Olha a monstra aqui. Ah, é. Olha só que tamanho dela. A gente está agora preparando o café. Não estou vendo nada nessa. Dá um alô aí de cima, Marquinhos. O eletricista lá em cima. Tá... Marquinhos. A gente está se virando aqui para colocar o cabo. Nós fomos há pouco. Manda para mim, Rodrigo. Ah, deixa eu pegar aqui pro telefone. A gente foi fazer a limpeza aqui, limpamos bastante, só que aconteceram os acidentes. Rapaz, eu digo pro pessoal que eles fabricam motosserra, fabricam serra circular para compensado. Quando eu chego aqui no norte, empenou. Olha aqui, ó. Vou ligar aqui o telefone. Empenou, olha. Mostrar em casa, né? Ela vai dizer, não, só tava tomando banho de rio, se divertindo. Ela chega, chora aqui no... Nesse tipo de madeira, angelim, pedra. Né? Que enfim, pegaram alguma coisa. Uma piaba. Qual é o nome que você dá pra ir? Olha, nós fomos... terminar o pico. O eletricista tá lá em cima. Nós vamos agora erguer o transformador. Aqui tá tudo armado, vários nós. Dois, três puxam enquanto ele lá em cima vai fazer a parafusar o transformador. Vai. Bora, moço. Vamos lá, eu tô mais para incentivar. Oi? Tá. Eu tô aqui, ele tá ali, ele tá lá e o transformador tá lá em cima. Eu vou ver se eu me abaixo pra que vocês vejam. O transformador é mal criado. Ele é maluvido. Maluvido, né? Tá lá. Descansa, vou descansar, depois troca. Não, não descansa não. Não, segura aí. Bora, segura. Não, não, eu tô só numa mão. Eu cerco cada boca com esse meu irmão. Olha ele ali. Ele tá rindo. Eu tô aqui. Segurando aqui a marreta.
Mais o Alex aqui e o Marcos lá em cima, o eletricista, fazendo a instalação. Nunca na história dessa empresa vital aconteceu esse tipo de coisa. É. Essa indústria vital. Tirou a tensão da corda. Ele já conseguiu colocar os parafusos. Tem que colocar mais o parafuso? Vai. E onde tá? Não tem aí. Ah, não tem? Não tem. Ele disse, não, tem aí. Não tem aí. Só tem o fim do matapão. Peraí. Mas ela já está centralizada, pronto para colocar. Já tá no lugar, ó. Transformadinho. Transformador. Transformadinho. Agora sim, tira agora com o transformador. Tira a foto, ontem. Tá filmado já. Olha o avião passando. É, o avião de garimpo que tá passando aqui. Olha, aqui tá estendido o cabo. Eu vou virar aqui com todo cuidado, que tá em cima de um tronco. Vai pra lá, ó. Passando um avião aqui agora. Essas madeiras aqui são muito duras, amigo. Dura mesmo. Bora lá. Pescaram mais um tucunaré. Tucunaré paca. Pescado esse peixe aqui, o tucunaré, mas eu tô fazendo almoço aqui, a gente vai comer depois isso daí, tô fazendo almoço aqui de arroz, sardinha e salsicha, já são 1h42, a gente vai comer, tacar de farinha aí dentro. A gente tá brocado, bicho, com uma fome muito grande. Esquentar mais um pouco. Olha, aqui foi escolhido 3 varas para fazer o aterramento, o neutro, o terra. Aqui a primeira, né? Aqui a segunda. E aqui a terceira. Pra 5 KVA, tá bom. Se fosse assim uma coisa mais exigente, mas 5 KVA tá bom. Você viu a trabalheira que deu pra gente colocar aquilo ali em cima? É, o serviço não vai terminar hoje, porque a motosserra, ela, quando a gente estava torando uma árvore, aí o que aconteceu? A motosserra prendeu na árvore, aí a árvore caiu esmigalhando o sabre da... Aí empenou a motosserra, o sabre da motosserra. Oi? Não. Aí olha o que foi que eu já fiz. Aqui eu capinei, aqui ó, lembra quando chegou, tá só mata aqui? Aí eu capinei ao redor da casa. Ali o Alex está batalhando na pescaria. E daqui a pouco, mais 16 horas, mais ou menos, né? A gente vai embora. A gente vai chegar já à noite lá na cidade de Macapá. Não mora ninguém para esse lado. O terreno do outro lado é de outra pessoa. Entendi. E muitas, a gente vai ajeitar aqui, talvez o meu irmão sossegue e fique com esse terreno aqui. A gente não vai plantar macaxeira para aqui do jeito que a gente tá. Eu não sei, eu vou ficar lá bem ali. Ali, eu posso fincar elas bem ali, ó. Eu vou colocar ela lá e deixa lá. Ah, deixa eu lhe mostrar a casa. Internamente a casa, que é a escada da casa. Aqui ela é pequena, não é muito grande, claro,
Essa aqui é a sala. Aqui é um quarto. As janelas estão abertas. E aqui outro quarto, todo tá todo fechado, não dá pra ver muita coisa. Estão aqui as camas. A visão da janela aqui de cima é assim. Aqui tem bacaba, cupuaçu, açaí, limão, várias frutas, peixes que você já viu, pupunha. Esse aqui é o outro lado da casa, olha esse limoeiro grandão, olha. Limoeiro muito grande, bacaba, primeiros socorros ali. E é isso. Vou descer aqui a escada. A lenha eu tirei daqui, ó. Esse angelim. Que eu ia lascando. Meto essa daqui, eu vou batendo. Aqui, ó. Quebrei o ancinho, ó, bruto que só não sei o que. Primeiro eu quebrei o cabo. Aí depois eu fui capaz de quebrar o ancinho. Mas eu tava bem intencionado. Tá aqui, o que eu limpei foi isso. Limpei aqui. Limpei aqui. Aqui, ah, sim, a nascente, olha, deixa eu mostrar pra vocês. E essa aqui é a árvore que tirou aqui o toco? É, nós tiramos um toco que tinha bem aqui e colocamos pra lá. Bem aqui tinha um toco pra gente dar visão do rio. E a nascente, deixa eu mostrar. A gente limpou aqui. Tá, não tá do jeito que a gente quer. Mas a água já tá clarinha, clarinha. Aqui, ó. Já tomou dessa água aqui. Tranquilo. Branquinha, branquinha a água. Vem de lá. Esse riacho aqui, ele entra na terra de um certo período ali, uma certa distância, ele entra na terra e some. Ele vai aparecer lá em cima já. Tem abacaxi plantado. Tem uma mangueira. E é isso aí. Acabei de plantar a macaxeira. Você conhece aí por aipim. Tem um pássaro cantando por aqui. Não sei se será possível você ouvi-lo. O canto dele parece o som do Harmor, do FL Studio 11. Um som que ele produz lá no sintetizador. É papagaiozinho, quase periquitinho. O barulho desse pássaro é como se fosse gota de água. Ontem nós estávamos tomando banho e deu chuva forte para a cabeceira. Nós até tememos aquelas cabeças d'água, mas não veio não. Acho que o pássaro já foi embora. Bom, levantamos o acampamento, já estamos nos dirigindo para o carro. Nós conseguimos colocar o transformador, que era o objetivo maior. Como ele fala aí, houve problemas sobre o cabo aqui, muitas árvores. Teve árvore que nós derrubamos, mas o cipó lá em cima segurou ela, olha só. Aqui, mas tá aqui o vão, olha.
Aí já colocaram, inclusive, deixa eu ver se eu lhe mostro rapidamente, que foi essa etapa aqui, eu não fui fazer, não fui ajudar, porque eu estava fazendo outra coisa, eu estava plantando mandioca, macaxeira. Aí eles utilizaram uma árvore aqui como referência para fazer a curva. Olha aqui onde está o fio. E essa árvore bem ali. Deixa eu ver aqui. Ah, não usaram ela não. Eles iam colocar um isolador bem por aqui. Desistiram. A ideia era colocar um isolador nessa árvore bem aqui. Olha. Mas pelo visto aqui a ideia vai ser outra. Vamos lá! Espero que vocês tenham apreciado o vídeo, a aventura, o trabalho. Claro que não deu para filmar tudo, porque eu tive que participar de muita coisa e não dá para segurar a câmera e fazer força, força bruta mesmo. Aqui o trabalho é bruto, esse negócio aqui. Não é segurando um ferro de solda. Tá lá o transformador instalado no lugar. Não foi fácil. Sapo folha, igual uma folha mesmo. Incrível, né? Camuflagem. É, mimetismo dele. Bom, nós estamos indo embora, mas tem uma coisa curiosa que eu queria lhe mostrar. Não insista.